E o vizinho de deboche, como falava o Olavo de Carvalho, é argumento de puta. Então é isso que vocês têm que apresentar para mim, argumento de puta. Eu vou passar uma semana fazendo vídeo só rindo da sua cara quando o seu mito de merda for para a cadeia. E o vizinho de deboche, como falava o Olavo de Carvalho, é argumento de puta. Eu vou passar uma semana fazendo vídeo só rindo da sua cara.